15 municípios do interior do Rio Grande do Norte receberam uma série de entregas do Ministério das Comunicações. A meta é garantir inclusão digital aos moradores do estado. Em uma cerimônia realizada na cidade de Potiguar de Ceará, Mirim, o ministro das Comunicações entregou o sinal da TV digital do programa Digitaliza Brasil, além de 30 pontos de conexão à internet do programa Wi-Fi Brasil para 15 municípios da região. Que vocês possam, através desses computadores, através do Wi-Fi, vocês buscarem o conhecimento, vocês estudarem e se prepararem. E que os pais também possam, com a internet em casa, educarem os nossos filhos, as nossas crianças. A dona Fátima, moradora de Ceará Mirim, aprovou a novidade. Todo mundo conectado, né? Todo mundo conversando e todo mundo entrando em contato com as pessoas, né? É muito bom, é muito maravilhoso. Ainda pensando em inclusão digital, o governo federal doou 500 computadores para serem utilizados pela população. Desse total, 150 foram cedidos pela EBC, a Empresa Brasil de Comunicação. A gente está fazendo parte de todos esses movimentos que geram cidadania no Ministério das Comunicações. A gente também tem na cidade de Touros, onde também foi instalado dentro do programa Digitaliza Brasil, uma antena que dá acesso ao conteúdo da EBC. Um momento de celebração de várias coisas bacanas que resgatam a cidadania aqui no Rio Grande do Norte.